On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. E bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Vamos começar então mais uma aula de modelagem. Hoje eu trago para vocês um modelo bem bonito que eu vi lá no Pinterest, tá? Então eu vou copiar, vou reproduzir, na verdade, esse modelo aqui, olha, que tem tudo a ver com final de ano. Então achei ele bem interessante de fazer. Vou colocar aí na telinha para vocês verem com mais detalhes, tá? A gente tem um detalhe aí no topo da manga, por cima, a gente tem um lacinho na gola. É um modelo de blusa básico, mas que esses elementos agregam bastante valor. Eu vou usar, gente, o molde base da blusa para facilitar o nosso processo, tá? A gente já pula essa etapa de construção inicial. Então, se você não tem a base da blusa, a base da manga, da saia, da calça, eu aconselho que você faça e todos esses vídeos estão linkados aí na descrição. Então, gente, o tule poá, ele é uma malha, né? Então, uma malha que tem bastante elasticidade, é uma malha levinha, que tem elasticidade, ó, tem elasticidade. Então é importante considerar sempre qual material que a gente vai trabalhar para poder desenvolver a modelagem. Se for um tecido rígido, pesado, que não tem elastano, ou se é uma malha levinha, como é que acontece, né? Porque tudo isso vai interferir no caimento. Então, já que eu tenho uma malha com elasticidade, esse modelo também é um pouquinho folgadinho no corpo, eu vou colocar uma margem muito pequena de folga de vestibilidade, tá? Eu vou usar aqui a minha base, vou copiar. Não vou desprezar essa pence, porque a gente tá fazendo com malha, né? Vou colocar aqui o tamanho da peça que eu quero uma peça que eu consiga ensacar, né? Então, você bota o comprimento de peça que você quer aí, vou colocar 60 centímetros, já contando com a bainha, sempre a altura do ponto mais alto do ombro, tá? A minha cava, ela tá ok pra poder colocar manga. Não vou mexer no meu ombro aqui, tá? Porque eu vou encaixar uma manga, então a minha manga ela tem que encaixar no final do ombro, aqui eu não vou mexer. Então eu vou mexer apenas aqui, no decote. Só que o seguinte, esse decote ele não vai vir até o centro-frente. Eu vou recuar em 5 centímetros. Tá? Vou pegar minha fitinha, vou colocar assim, olha. E meu decote ele vai ser mais curtinho. Ele tá numa altura boa, tá? Decote careca, aquele que é bem justinho mesmo aqui o finalzinho do pescoço. E vou descer aqui o meu real decote. Não tem problema se ficar muito acentuado, porque a gente vai colocar uma regatinha por baixo. Vou colocar aqui do meu ponto mais alto do ombro, 27 centímetros. Aí você vê a altura que você quiser pro seu decote. Tá? Vou esquadrar aqui. Vou trazer essa medida aqui pro centro. Porque eu vou ter esse desenho aqui, ó. Você pode fazer a mão livre ou com uma régua, ó. Eu vou fazer isso aqui e vim fechando. Tá? Então, o meu decote, ele vai ser isso aqui. Isso aqui eu vou desprezar, vai ficar aberto, tá? O restante da peça, a gente, é só ligar mesmo, tá? Que ela vai ficar bem soltinha. Não vou fazer ajuste de cintura. Eu vou prolongar aqui o meu centro-frente para poder fazer a minha barra. Eu vou medir só onde vai terminar essa minha peça para eu colocar a medida dessa circunferência com uma folga de 1 ou 2 centímetros, tá? É importante, ó, tá aqui certinho, pra poder essa peça não descer fechando e apertando. Então, você vai conferir aí certinho quanto que deu. Eu vou ligar da cava até embaixo em uma leve curva, não vou ligar reto. Porque isso aqui já vai me dar um ajustezinho legal no meu corpo. Posso também vir aqui, olha, tirar um pouquinho desse bico que formou. Tirei ele cerca de 2 centímetros, é importante ficar retinho aqui. Então, aqui eu tenho centro frente, dobra do tecido. Vou cortar essa peça uma vez na dobra. Para as costas, eu posso aproveitar essa mesma estrutura, eu só vou colocar o meu decote mais alto. Então, eu vou continuar aqui, ó, só para me dar a referência de decote. Eu vou encontrar esse eixo aqui, ó, e aí eu consigo descer. Vou descer 4 centímetros para o decote das costas. Aqui eu vou continuar nesse esquadro para poder fazer o meu ombro menos caído aqui. Vou encontrar esse eixo aqui também, ó, do finalzinho do ombro.
para poder diminuir essa queda. Aqui eu tenho uma queda de 4, vou colocar 2, tá? Vou colocar metade para a queda das costas. Então, todo esse contorno por fora de vermelho é a minha peça de trás, tá? Que eu vou cortar aqui uma vez na dobra do tecido para as costas. Aí eu corto, tá? Isso aqui vai ser desconsiderado, foi só linha guia. Corto a minha peça de trás, tiro o excesso para a peça da frente e corto a peça da frente. Essa golinha, eu vou precisar do contorno dos decotes, né? Então, com a minha fita em pé, eu vou medir aqui o contorno do decote de trás. Tem 8,5 para as costas. E o da frente, sem esquecer que ele tá limitado aqui, né? 8 mais 6. Então, eu tenho 12 centímetros de decote, não tenho transpasse. Então, eu posso vir aqui e já fazer essa medida. Eu vou dar sequência aqui nessa linha aqui. Vou determinar a altura da minha gola, né? Quantos centímetros eu vou ter? Vou colocar 6 centímetros. Vou fazer de preto, um preto cinza, né, gente? Porque não tá aparecendo nada desse negócio aqui. Vou colocar aqui a medida da minha golinha. Vou fechar esse esquadro aqui. Bom, vou considerar isso aqui sendo o centro-costas, dobra do tecido, tá? Aqui na frente que a gente vai ter o detalhe, né, certinho. Eu vou avançar aqui, no que vai ser a parte superior da minha gola, em 1,5 cm. Quanto mais você avançar, mais bicudinha ela vai ficar. Aí eu vou vir aqui e vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer isso daqui. Aqui vai ser onde vai encaixar no decote. E aqui é a parte superior. Vou cortar isso aqui duas vezes na dobra do tecido, só no tule, tá? No fio reto mesmo. Agora a gente vai pro detalhe principal, que é a manga. Vou cortar aqui meu molde e a gente vai fazer a manga. Aqui é o molde de trás, né? Vou cortar, depois eu tiro esse excesso aqui, ajusto aqui o decote da frente e corto a peça da frente. Preciso primeiro ter a parte da blusa feita para poder fazer a manga por último. A gente precisa conferir medida de cava. Nessa parte superior aqui da minha golinha, vai entrar uma tirinha. Então agora eu vou pegar outro papel. Eu não tenho mais papel. Socorro, meu papel acabou. Bom, partindo aqui pra manga, que é o nosso detalhe principal. Vou fazer aqui, partindo do molde base também, a cópia da minha base. Se você for fazer a base com o método que eu ensino aqui no canal, bem simples, ele tá, gente, é curto, tá? Você só vai prolongar, tá? Partindo aqui do centro da manga, até 60 centímetros, você pode medir até em você, marca o meio do punho e joga metade do punho para cada lado da medida. Aí você tem a sua manguinha comprida. Bom, temos aqui então, marquei centro da cabeça da manga, marquei quem é a cava da frente. Vou descontar aqui o que vai ser a palinha do meu punho. Eu quero uma pala de 9 centímetros. Você pode colocar o tamanho que você quiser, tá? Aí você vai pegar essa medida que você definiu, que vai ser a sua pala, e vai tirar daqui de baixo. Aqui eu vou colocar com um retângulo mesmo. Bom, meu punho vai ser isso aqui, só que ele não pode estar desse tamanho certinho. Deixa eu ver se tá certinho. A medida do meu punho, 15 centímetros. Eu vou colocar uns 5 centímetros a mais para cada lado, ó. É 15 no total. Aqui eu tô com 20 já, então já tenho 5 centímetros aqui a mais do que a minha medida. Vou acrescentar mais 5 para ficar com 10 a mais. Só que eu vou botar 2,5 para cada lado pra gente aumentar isso aqui direitinho. Vou aumentar 5 no total. E aí eu tenho já o molde do meu punho aqui. Só tem um detalhe, a gente tem que dobrar isso daqui, né? Isso aqui é o tamanho final dele, tá? Da circunferência total do meu punho. Eu preciso dobrar isso aqui para poder fazer já o acabamento. Que não vai ter bainha aqui, né? Eu vou dobrar esse punho para poder ter essa parte dobradinha. Então, eu vou cortar com essa parte aqui na dobra, então já venho aqui e aumento. Se eu estou aqui com 9 centímetros, eu vou ter 18 centímetros no total, né? Eu vou dobrar essa medida aqui. Eu já tenho o tamanho final do meu punho, já é mais fácil para cortar. E aí, eu tenho essa medida final, já tenho aqui o fio do meu tecido, eu tenho aqui o punho do tule, eu vou cortar essa peça duas vezes, tá? Uma para cada braço. Pronto, aqui já tá o meu punho. Aqui na parte de cima da blusa, da manga, eu vou deixar ela com uma abertura maior também. Porque como vai entrar isso aqui ajustando,
aqui essa parte estando maior, ela vai entrar também. Então, deixa eu ver aqui. Aqui acima, meu braço já cresce um pouquinho, eu já tenho 21. Vamos ver quanto é que tá aqui batendo. 22. Então, não tem quase diferença. Eu preciso ampliar um pouquinho essa medida aqui, tá? Vou jogar uns 5 também pra cada lado, porque eu já tenho uma folga. Eu preciso que essa manga ela fique maior. Preciso de volume nesse modelo. Então, eu vou jogar 5 pra cada lado. E aí, eu vou ligar aqui em cima. Já vou ter essa estrutura bufante aqui. Você pode também cortar aqui no meio e abrir no meio. Mas aí, é mais fácil você fazer isso daqui pra você não ficar colando o papel, tá? Aqui não tem franzido, mas eu não sei, de repente eu coloco um franzido aqui em cima. Apesar de não aparecer, porque vai entrar um outro detalhe aqui, vai dar mais volume, tá? Então, aqui é a minha cava das costas, eu vou conferir aqui se tá tudo certinho. Tá certinho a cava das costas. Vou tirar aqui o que é das costas e vou conferir da frente. Por isso tem que marcar o meio da cabeça da manga, que a gente tem a referência certinha. Ó, aqui eu preciso diminuir, aqui eu tenho 1 centímetro. Na frente, eu vou sair aqui em 1 centímetro. Tá? Não quero diminuir a minha manga, não. Quero deixar ela com o máximo de volume possível. Então, eu vou vir aqui e vou ligar o pauzinho da cava. Se eu tivesse que sair, eu ia sair. Então, fazer esse ajuste aí da cava na manga. Ligo aqui. Pronto. Essa peça aqui eu vou cortar 2 vezes no fio reto. Aqui não tá reto não, mas é no fio reto, tá? Aí essa parte de cima, gente, nada mais é do que a cabeça da manga aberta, né? Eu vou separar aqui o molde e a gente vai fazer só esse detalhe de cima pra poder já ir pra costura. Agora eu vou pegar um outro papel. Vou copiar aqui do meu molde base só a parte de cima da manga. Então, eu vou vir aqui, centro e cava da frente, sempre marcar. Agora, eu vou pegar essa altura aqui, ó, do final da cava. Vou fazer uma leve curvinha, porque é só isso aqui que me interessa. Vou cortar, leve curva, não é reto. E eu nem quero que vá até o final da cava. O que eu vou fazer? Eu tenho aqui o meio, né? Ó, vou dobrar bem aqui no meio, onde eu marquei ali na cabeça da manga. Vou dividir em 2 aqui. Vou dividir aqui em 2, não precisa ser certinho. Só separar aqui em 2 partes. 1, 2, 3, 4. Vamos abrir isso aqui. Mas eu não vou separar as partes, tá? Vou deixar grudadinho aqui em cima. Agora aqui em outro papel, eu vou abrir bastante isso daqui. Vou dar volume só embaixo, em cima não. Então, eu vou abrir isso aqui bastantão, o máximo que eu conseguir, porque ela vai me dar o efeito godê. Posso colar com cola, enfim. Fixa isso daí. Não tem uma medida certa, quanto mais você abrir, mais ela vai cair com aquele efeito godê no ombro. E essa peça, ela vai entrar por cima da manga. Agora, eu tenho que vir aqui e ajustar isso aqui, ó. Pode fazer com régua, pode fazer sem régua. Eu prefiro manter o comprimento que eu queria desde o início, ó. Ó, não quero passar de 12 centímetros, tá? Ó, vou deixar aqui, ó, 13. Essa aqui é minha referência. Porque aí eu posso tirar fio reto. Vou cortar essa manga 2 vezes. Vou fazer acabamento nela com uma bainha na galoneira mesmo. Porque é malha, ou você pode passar um overlock com um chuleado de bainha enrolada ou passar o viés. Não esquecendo quem é a cava da frente, tá? E a gente vai precisar cortar no tecido também uma tirinha para fazer a amarração da gola. Feito isso, vamos pro tecido. Bom, aqui então eu tenho a minha peça da frente e a peça das costas. O tule poá, ele tem uma texturazinha, então mesmo que seja transparente, você olhando bem de pertinho, você consegue ver que a parte mais lisinha é o avesso. Então, eu vou fechar só os ombros no overlock, né? Porque aqui a gente tá fazendo uma malha, pra poder fazer a montagem da gola e da manga. Aqui, eu tô utilizando o fio de elanca na parte do terceiro cone. É um fio que ele tem elasticidade, pra poder acompanhar a elasticidade da malha. Você pode usar um fio comum de overlock, mas é provável que se você esticar muito a sua peça, ela vai arrebentar. Tá? Então, eu tô usando 2 linhas na agulha. Um fio de overlock e uma linha no final. Lembrando que você tem desconto na compra de qualquer máquina no site da Singer usando o meu cupom DAISY COSTA.
Olha, aqui pro tule, eu tô utilizando aqui nas duas agulhas o 3. Você pode usar também uma agulha só na malha. E nos dois últimos cones eu tô usando o 6, no regulador. Agora eu vou preparar aqui a minha golinha. Pra isso, eu vou pegar uma das tiras que eu cortei, olha, no fio reto, mais ou menos uns 4, 5 centímetros. Vou dobrar direito com direito e vou fechar no comprimento. Agora, com a ajuda aqui de uma chave de fenda, eu vou revirar essa tira, com cuidado para não rasgar o tule. Agora eu vou marcar bem o meio disso aqui, que vai ser a minha tirinha de amarração, e vou separar em duas partes. Vou prender cada uma delas na frente da gola. Então eu fiquei aqui com duas partes. Eu tenho aqui a minha peça que vai ser a gola. Então nessa pontinha mais arredondada aqui, nas duas pontas, vai ser onde eu vou encaixar essa tira que eu acabei de fazer. Então eu vou pegar aqui, olha, vou levantar o que vai ser direito com direito. Coloco uma pontinha aqui. Prendo com o alfinete. E do outro lado também. A outra tira. Deixo uma pontinha sobrando para fora para garantir que vai prender bem. Vou puxar aqui para a parte de cima, que é a parte que vai ficar aberta da gola. Então essa parte reta aqui que vai encaixar no decote, eu vou deixar aberta. Vou fechar todo esse contorno aqui da lateral e da parte arredondada. Pronto, agora que eu fechei aqui, eu vou revirar a minha golinha. E vai ficar assim. Então, olha, perceba que eu posso esticar a minha peça, que não vai arrebentar o ponto devido ao fio de elanca. Já vou marcar aqui o meio da gola, que vai encaixar bem no centro do decote das costas. Por enquanto, eu vou reservar. Eu vou colocar aqui direito com direito. E aqui, onde vai ser esse decote aqui, a gente tem dois recortes, né? O decote mais alto, que é onde vai entrar essa golinha que a gente acabou de fazer. Mas esse decote aqui mais profundo tem que entrar um acabamento. Você pode fazer um acabamento de viés ou de debrum. O debrum é ruim porque você vai ter que pespontar na reta. E pode ser que a malha ela dê uma esgaçada. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa tirinha aqui, que eu cortei de uns 4 centímetros, por aí assim. Vou dobrar ao meio no comprimento. E vou costurar aqui, olha, pelo direito. Em todo esse contorno. Isso aqui tem que ser feito antes de pregar a gola. Antes de fazer o acabamento aqui, que agora eu vou pra galoneira pra poder virar isso aqui tudo pro avesso, senão vai ficar esgaçado, tá vendo aqui, ó? Vai ficar pra fora. Então eu vou botar isso aqui tudo pra dentro e vou fazer um pesponto lá na galoneira. Se você não tiver galoneira, você pode usar as dicas de como costurar a malha na máquina doméstica, que eu vou deixar na descrição do vídeo. Você vai botar fio de elanca na bobina e vai usar agulha dupla, que você vai conseguir fazer o mesmo efeito. Tá? Então eu vou fazer isso daqui pra depois pregar a gola. Mas agora eu já posso colocar aqui a minha manga. Só que antes da manga, eu tenho um acabamento, que é um babadinho, né, no caso. Eu vou franzir essa parte que vai entrar aqui. Vou pra galoneira também pra poder fazer a bainha dessa parte aqui, que vai ser o babadinho que vai ficar entre a blusa e a manga. Então eu tenho que fazer uma bainha aqui. Aqui você pode até fazer um chulhado no overlock e passar uma costura reta, porque essa parte ela vai ficar por cima, ela não vai esticar pra vestir. Então não tem problema você passar a costura reta aqui. Mas como eu já vou pra galoneira, eu vou fazer isso. Ou você pode fazer aquele chulhado bem pequenininho, bem bonitinho, ponto frufru no overlock. Então assim ficou o centro-frente. Ó, a costura por baixo, né, ponto cadeia, ponto corrente, no caso. Aqui é a peça da manguinha que eu vou agora fazer um franzido aqui na parte de cima, antes de encaixar na peça. Então vou puxar aqui a minha alavanca para frente, vou colocar no F, descer a alavanca lateral. Mas você pode fazer um franzido com elastex ou manualmente mesmo com a costurinha reta. Vou
Vou dar uma leve franzida também na manga. Vou marcar aqui o lado direito logo para não me perder. Pronto, voltando aqui para a peça, agora eu vou abrir. Aqui tá a minha cava da blusa. Vou encaixar primeiro essa pecinha aqui, tomando cuidado, né, de deixar a bainha para cima. Eu vou marcar o meio. Posicionar aqui na direção do ombro, com a bainha para cima, direito com direito, já posiciono aqui. Você pode pregar primeiro ela, depois vem pregando a manga, mas eu vou costurar tudo de uma vez, para facilitar. Aqui eu já tinha marcado, olha aqui a cava da frente, para não me confundir. Vou marcar também o bem no meio da cabeça da manga, que é onde eu vou encaixar aqui, ó, direito com direito. Onde eu vou centralizar também aqui no ombro. Então, já vou prender tudo de uma vez só. Só alfinetar e depois vir costurando. Só passar uma costura aqui. Que a gente vai ter esse resultado aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, fazer toda a preparação antes de ir para a costura. Finalizar essa etapa de pregar a manga, eu vou dobrar direito com direito. Pode pegar aqui pelos ombros. E eu vou fechar as laterais, desde a manga até a parte de baixo da peça. Pronto, peça fechada. Vou virar aqui a peça pro direito. Já tenho aqui a minha manga colocada, com a pecinha aqui por cima. Agora eu vou fazer a montagem da gola. Então aqui bem no centro do decote das costas, eu vou juntar ombro com ombro para poder centralizar aqui a minha gola. Bem aqui nesse pique, eu vou juntar com aquele pique que eu fiz no início. Lembra que eu marquei o meio da gola? Bem aqui por fora, direito com direito. Se você quiser passar uma costurinha de segurança para poder fixar as duas camadas da gola, pode, tá? Mas aí se alfinetar também não dá ruim, não. E aí a gola, ela tem que vir aqui na frente. O que que eu vou fazer? Eu vou embutir esse pedacinho aqui, porque se eu passar o overlock direto, gente, vai ficar um acabamento feio aqui na borda. Então eu vou pegar assim, eu vou pegar só a camada de baixo. Essa camada de cima eu vou envolver, ó. Eu vou colocar a minha gola direito com direito e o decote no meio. E aí eu vou passar uns 4 dedinhos aqui na costura, só para embutir o início do decote, porque fica um acabamento mais bonito. Então eu vou embutir só esse início aqui. Pronto, costurei aqui esse início. Vou revirar. Então percebam que esse comecinho aqui da minha gola, na parte da frente, do decote da frente, já tá com acabamento bonitinho. Olha que diferente. Se eu não tivesse feito isso, ia ficar aquela costura de overlock feiosa aqui. E ela já fez o acabamento dessa dobra que eu fiz aqui, olha, do acabamento do decotezinho da frente. Então, eu só vou ter um pedacinho de nada de overlock aqui, bem no centro das costas. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Vou repetir o processo para vocês verem. Então, eu vou colocar aqui, ó, direito com direito. Vou segurar só a camada de dentro, que está em contato com a peça. A parte de cima eu vou envolver. E eu deixo o meu decote bem juntinho com a costura da gola. Porque aí não corre o risco de ficar diferença aqui. Pronto, feito isso, eu vou costurar o máximo que eu puder. Pelo menos até passar a costura do ombro. O máximo que eu puder costurar assim, mais limpa fica a minha peça. Então eu seguro as 3 camadas. Pronto. Como é malha, não fica difícil ir pegando as partes, né, ir juntando e costurando. Agora eu vou tirar essa pontinha aqui, porque como a peça é transparente, para não ficar aparecendo ponta de linha. Reviro. Ó, vou ajustar pelo ombro.
Eu tenho meus dois decotes da frente já com acabamento. Olha que bonito que ficou. E só esse meio aqui de trás agora que eu vou juntar e passar o overlock. Franzidinho, olha, no centro das costas onde sobrou essa costura aqui, porque ficou um pouquinho maior. A gola tava um pouquinho menor. Então, pra não ter que esticar a peça, eu dei essa franzidinha aqui. E agora eu vou passar o overlock normal. Pronto, o acabamento é esse aqui, da gola. Só o centrinho das costas com o overlock aparecendo. Pra finalizar, gente, aqui na bainha, eu vou fazer a bainha na galoneira também, assim como eu fiz lá na manga. Mas você pode fazer na doméstica, como eu falei, usando o fio de elanca na bobina e agulha dupla em cima, com a unha normal. Mas agora tá faltando só o punho. Aqui, onde vai ser o lacinho da frente, eu vou dar um nó. Aquela ponta que eu preguei na gola. É só dar um nozinho. Aqui tá o meu punho total. Eu vou dobrar nesse sentido e vou fechar aqui. Bom, aqui então tá fechado o meu punho. Fechei aqui o meu punho. Agora, eu vou dobrar pra poder esconder essa costura. Então, vai ficar aqui, ó, costura fechadinha, ó. Nem dentro, nem fora. Então, é só dobrar avesso com avesso. Esse punho, ele tá maior, tá vendo? Eu fiz ele bem maior. Então, agora eu vou passar elastex aqui, pra poder a gente... Se você pode passar a peça aberta, só que vai gastar mais elastex... E corre o risco de desgastar, porque o tule é muito fininho. Então, por isso que eu prefiro fazer nas duas camadas. Aqui eu vou encher a minha bobina sem esticar o elastex. E vou colocar aqui. Aqui eu não tenho aquela caixinha que eu encaixo a bobina. Se você tiver aquela caixinha de metal para encaixar aqui a bobina, você precisa primeiro fazer afrouxar o parafusinho, tá? Para poder o elastex passar sem esticar. Nessa máquina aqui, modelo Facilita Pro 4432 da Singer, não precisa, não tem a caixinha, então ela já regula a tensão do elastex sozinha, tá? Essa daqui é a Legacy também. Bom, vou tirar o braço livre para facilitar, né? Porque o punho ele é fininho. Vou deixar o meu ponto no 3. Aqui, a minha tensão da linha tá no 6. E a parte que vai ficar para cima, entra a linha, tá? Então eu vou encaixar aqui. Vou começar pela dobra, onde vai ser o meu punho. Vou começar sempre pela parte que tá a costura, que vai ficar escondendo todas as emendas. Início e final com retrocesso. Aqui eu já sei que a minha tensão tá boa, mas se você não souber ainda, faz um teste no retalho. Fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5 carreiras. Vou repetir o mesmo processo no outro punho. E aí eu vou ter esse resultado aqui, ó. Do meu punho franzidinho. Do lado de fora a linha. E por dentro o lastex. Vou fazer aqui então a montagem do meu punho. No overlock para poder finalizar o nosso modelo. Tá aqui o meu punho. E eu vou unir, né, a costurinha de união do punho com a costura da manga. Lembrando que o direito é a parte da linha que fica para cima. Aqui no punho da manga, passei um fio de elastex para poder ajudar na montagem, né? Porque ela tava bem maior, como eu fiz na modelagem. Então, eu passei aqui uma costurinha. E agora eu vou unir a costura de união do punho na costura da manga. Então, eu coloco nessa posição e viro assim, olha, para encaixar direito com direito. Coloco o elastex para cima e encaixo a manga dentro. E aí é só alfinetar, vou centralizar aqui, ó, essas costurinhas de união. E aí é só esticar para poder encaixar o punho. E aí é só esticar e passar um overlock aqui. Vou repetir o mesmo processo na outra manga. Já fiz a bainha na galoneira e aqui tá o resultado final.